Como ele é bonitão. Muito. E você nem sabia se ele tava vivo. Mas tá cheio de saúde e de filhos. Ele é grandão, né? Feita a senhora, feita a minha mãe. Eu puxei o papai. Para de gemer, Norma. Ai, eu nunca mais vou andar. Você só desceu um quarteirão, porque a gente voltou pra te pegar logo. Eu só entrei naquele carro porque eu tenho filha pra criar. O que que você fez? O que que eu fiz? O que que eu fiz? Eu fui lá falar com aquela hippie, né? E arrancar o endereço. E ela me deu. Olha só, Norma. Hoje não é pra você. É? Hoje é o meu dia. Meu filho está vivo. Me deixa feliz. E o que você vai fazer? Chegar lá, bater na porta e dizer, eu sou tua mãe. Ah, não sei, Norma. Dá um pouco de medo. Melhor conhecer ele um pouco antes. Né? Vai se embolar igual se embolou com o Otávio. Vai lá e fala logo tudo, direto. Ah, mas pra ele eu sou uma estranha, uma pessoa que ele não conhece. Não, eu preciso pensar. Eu falei que você devia ser a avó. Se você não foi a avó até hoje, por que que eu tinha que ser? Normalmente a irmã mais velha é a avó antes da irmã mais nova. Você é minha irmã mais velha. Lá vem você com essa aritmética torta. Eu sou a caçula. A sua tia tá delirando. A avó e catuca. Olha lá. Ai, meu pé. Oi. Ó. Te trouxe um quindim. Você falou que gostava outro dia. Gosto mesmo. Você roubou? Não, os gringos lá pediram, só que tinha enchido demais o prato. Peguei um. Obrigada. Pelo jeito que a coisa anda, não vou ser a única avó na família. Olha aqui, que o senhor se retire daqui pra fora, senão eu vou prestar queixa. Deixa minha filha em paz. Mãe, tadinho, ele só fez um agrado. Ô, por que vai agradar as negras? Dividindo em três. Bem, até porque não foi você que ganhou. Né, Silvinha, dividindo aqui, três. Vai ficar ótimo. Pode botar quatro e me dar dois pedaços. Pensei que compra a gente, né, Estela? Comprar não, porque eu não tenho lugar pra guardar. Mas alugar, por que não? Eu acho que Silvia merece conhecer o Antônio. E você merece comemorar que encontrou o seu Marco Antônio. Isso é verdade. Silêncio, caiu. Passa a moça. Mãe, faz alguma coisa.